Agora a gente passa para o estudo do pensamento. Como a gente já viu, vamos recapitular. O pensamento é uma energia criadora. O que isso quer dizer? Que quando pensamos, emitimos vibrações em nosso campo mental, que agem diretamente sobre os fluidos ao nosso redor, produzindo formas pensamento. As formas pensamento são imagens criadas e refletidas no nosso perispírito. Por isso dizemos que o fluido é o veículo do pensamento. Por isso também que muitos espíritos conseguem ver os nossos desejos e segredos mais profundos. Chega! Como é que eu vou prestar atenção na matéria com esse bando de formas pensamento me atrapalhando? Poxa, se vocês decidiram vir fazer essa aula, é para prestar atenção, não é, professora? Professora? O que os espíritos veem nas suas formas de pensamento? Comida. Muita? Com gordura. Há só coisas muito sérias, tipo roteiro dos espirituosos. No meu próximo dia de preguiça, no sofá, assistindo TV, sem nada pra fazer. Bom, gatos, nesse momento meu travesseiro, e mais gatos e livros e meu cobertor e meus livros e meus gatos e mais gatos e... O que os espíritos veem nas suas formas de pensamento? Eu prefiro não comentar.